A parábola do filho pródigo serviu como inspiração para o 5º encontro do Sistema de Orientação Familiar, destinado às famílias dos recuperandos da Associação de Proteção e Assistência aos Condenados. A palestra foi conduzida por Ederson dos Santos. E vidas novas vão ser restauradas como a vida daquele filho pródigo, que teve saudade do pai, saudade da casa e retornou para a casa do pai. Todos os dias precisamos retornar para a casa do pai. O evangelho traz essa força, esse dinamismo, essa coragem de nós suprir todos os obstáculos da vida e voltar para a casa do pai. Que hoje seja um dia abençoado para todos nós. Com o intuito de proporcionar espiritualidade às famílias dos recuperandos, os voluntários observam o progresso tanto dos recuperandos quanto das famílias através dos encontros. A gente vê assim uma gratificação na maioria dos familiares que vêm participar, né? A gente percebe a resposta lá dentro, na união entre família e recuperando, que esse é o objetivo principal desse sistema. Para as famílias, contar com a PAC é extremamente positivo, pois sabem que seus entes queridos estão progredindo. Realmente a PAC ela tem esse carinho, essa forma de tratar eles diferente, e isso ajuda muito na recuperação deles. E isso eu tenho visto cada dia que passa, ele se tornou uma pessoa bem melhor, ele se tornou uma pessoa com muitos sonhos. Ele hoje é uma pessoa totalmente diferente do que ele era. Então a PAC assim, ela tem uma importância muito grande na vida deles, nos recuperando. Ele trabalha na cozinha, ele faz comida, ele faz vassoura, nossa, uma coisa assim que ele está mais em paz, né? Não se sente assim com depressão, essas coisas, né? E pra gente também, né? Nossa. Para a gente também, o coração da gente melhorou. As reuniões ocorrem a cada trimestre, porém, esta teve um caráter especial por fazer parte da sequência de eventos em celebração aos 10 anos da APAC. Temos uma série de acontecimentos. Ontem, na sexta-feira, nós tivemos a missa com o bispo lá dentro da APAC. Então, assim, é uma alegria muito grande para nós esta data, né? 10 anos, comemorar essa data e poder reunir essas famílias, depois confraternizar junto no almoço lá na PAC também, é de suma importância para nós que estamos trabalhando com essas familiares.